A frase de hoje é: eu não como novinha, eu esbagaço novinha. Vai no bruva. Bom, os mobiles de hoje em dia, rapaziada, simplesmente tem uma sensibilidade absurda. Alguns mobiles aí, rapaziada, só não tem a sensibilidade absurda. Os caras são simplesmente absurdos nas jogabilidades. Conforme o nosso joguinho foi evoluindo, os mobiles foi evoluindo, e bastante. Bom, rapaziada, os mobiles que eu vou trazer hoje, rapaziada, são tão absurdos de sensibilidade, mano, que os caras são simplesmente acusados de ter mexido em alguma configuração dentro do jogo. Pra falar a verdade, até eu desconfio de alguns aí, né? Mas... então, por isso, rapaziada, que hoje eu vou estar trazendo quatro sensibilidades aí, mano, de mobiles que tem a sensibilidade absurda pra tá testando hoje. E os mobiles escolhidos pra tá representando o vídeo de hoje são os: o primeiro mobile escolhido é o Advogado FF. O segundo, rapaziada, peguei um freestyle aí pra tá testando a sensibilidade. E o nome da lenda, rapaziada, é H2RFFX. Parece nome de água, né, rapaziada? H2O, esses bagulho. O terceiro aí, rapaziada, é o mobile aí de dois dedos, né, rapaziada? O Strong, que vocês me pediram muito pra trazer a sensibilidade dele. Se liga só o que esse mobile faz com dois dedos só, rapaziada. O moleque joga muito, mano. Você tá doido. E o quarto e último aí, rapaziada, é a Mikasa. Bom, rapaziada, antes da gente tá começando o vídeo aí, vou tá pedindo pra você tá deixando aquele likezão. E se você for novo aqui nesse canal, já vai se inscrevendo. Ah, rapaziada, eu tô fazendo um pack de sensibilidade, mano, e eu vou tá postando ele lá no Instagram. Então corre lá e já segue, porque vai ser ilimitado, beleza? Agora, sem mais enrolações, mano, vamos parar de bagaceira e vamos começar o vídeo. Buenos, rapaziada, já tô aqui com a primeira sensibilidade. Deixa eu ver como é que ela tá aqui, ó. Já tá pregante, né? Pro primeiro toque com ela aqui, ela até tá pregante. Ó. Bom, minha rapaziada, a primeira sensibilidade que a gente vai tá testando aqui vai ser a sensibilidade do advogado, certo? Pelo visto aqui, ela tá bem grudante, rapaziada, ó. Tá pegando uns peitinhos aqui, mas é tudo na puxada do capa. É, rapaziada, pelo primeiro encontro aqui com a sensibilidade, ela aparenta tá bem boa, mano. Tá pegando muito full vermelho, olha isso, rapaziada. Ó. Vou passar aqui as configurações pra você, rapaziada. E logo depois a gente vai tá indo testar ela. Ah, trajado, onde você arrumou a sensibilidade? Mano, tá lá no perfil do TTK dele, mano. Então eu peguei lá, beleza? Botão 55% aí na bagaceira. Então, rapaziada, só que lá no vídeo dele, mano, ele não passa DPI. Mas eu vou tá passando a DPI aqui que eu usei pra essa sensibilidade. E a melhor DPI que eu achei pra essa sensibilidade aqui, rapaziada, foi a DPI 800. Agora vamos parar de enrolação e vamos tá testando a primeira sensibilidade aí pra ver como é que ela tá. Bora. Rapaziada, vim lembrar aqui de vocês tá deixando um like, mano. O like é muito importante. Então não esqueça do like, rapaz. Deixa aquele gostei no vídeo, rapaz. Deixa o like. Rapaz, ó o presentinho que eu peguei. Logo de primeira, peguei uma Baobal, fi. Arranca pro meu. Mano, deixei minha Baobal bem aqui. Não encontrei nenhum cara até agora, mano. Já tem um monte de loot aqui no chão. Tem gente trocando aqui. Pula! Aí, pinei. Calma. Vou levar um. Mano, ele tava trocando, então tem outro pra cá. Ah, ele conseguiu levar o cara aí deitado no chão. Tem mais um. Nossa, ele botou gelo bem na hora que ia atirar. Vai, fi, bota logo a cara aí pra me te levar. Bota, bota, bota. O vizinho que eu vou lutear aqui parado, ele vai botar a cara, mano. Cara no cara, não bota a cara. Ó, ó. Mano, eu vou ser obrigado a rushar nesse cara, porque não é possível não. O cara não vem, eu não vou. Mano, o cara veio de bocão, encaixei só um. Fui, voltei. Bom. Toque. Nossa, Zé, pegou um peitão ali muito brabo, Zé. Nossa, Zé. Nossa, Zé. Nossa. Vou marcar um cara aqui, porque eu não tenho paciência, não. Pra ficar esperando, não. Fabinho ZN. Vamos rushar lá no Fabinho ZN, né? Pra ver o que que rola. Boa, já rushei aqui na lenda. Ai, mano, o cara tava parado. Oi! Botei gelo. Boa. Pula aqui pra mim, vai. Pula. Pra mim te dar um sats. Pula. Dá esse mole pra mim, dá. 83. Menos 100, praticamente. Rushei. Fui, voltei. Pensei que ele ia botar a cara. Nossa. É muito peito. Nossa, rapaziada. Não gruda, mano. Trocar em morro não gruda, mano. É horrível trocar em morro. É horrível. Mano, é muito ruim. Cara, tu não vai rir lá não. Lá que é de ser baiano. Morre logo. Morre. Já. Para pra rir lá aqui, né, rapaziada. O cara não morre, mano. Deixa eu rir lá aqui e nós volta lá pra cima bagaçando ele. Mano, ele tá fugindo. Tá fugindo, ceboso. Se ele tá fugindo, eu vou até ele. Calmou. Playzinho. Toque, toque. Tá de sono ainda o menino, mano. Toma essa move, rapaz. Toma, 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 toma. Sonha safado. Mano, tem um cara upando o drop, mano. Tem um cara de carro por aqui. A lenda aí, ó. Toque, toque, toque. Sai daí, aleatório. Pra me te levar. Sai daí.
despedido de beleza. Nossa, mano, o cara desceu com duas Vector pra me matar. E eu tava lá em cima. Tomou sol na cara. Já estamos aqui no finalzinho da partida, né, rapaziada? Tem um cara por aqui, mano, que tava upando o drop. Olha a lenda aí. Toque, toque. Papai não, aleatório. Tô rushando. Mano, essa sense tá muito braba. Ai, ele me trancou. Safada. Vou rushar aqui, rapaz. Tá achando que vai ficar impune assim, é? Tu tá achando o quê, rapaz? Pegar por aqui. Calma. Dash. Ai, mano. Eu errei o rush, não dei dash. Ai, eu vou... Moço, caguei demais aqui, mané. Caguei demais, vou rir lá. Qual foi, mané? Quase que eu fico de exemplo, já rushou. Mano, não tem paz. Eu tô tentando rir lá aqui. Estourar esse negócio aqui. Olha, olha a lenda, olha. Olha, Zé, olha. Olha. Nossa, que muito minha. Mano, como que essa granada me acertou, velho? Se eu já tinha botado gelo. Mas beleza, beleza. Tamo rilado. O cara tá com... O cara tá com o 7 aqui. Mano, do nada. Ai. O cara apareceu aqui do nada, rapaziada. Eu tava paradinho rilando, mano. Olha o meu colete como é que ficou. Ele vai tentar vir por fora. 3 capas de stay. Ah, Sônia bandida. Não teve nem oportunidade de voltar. Esses caras é ruim demais, mano. Que usa... gente que usa a Sônia pra mim não tem meu respeito. Cara, desde que a Sônia foi usada, mano, foi lançada, eu nunca usei ela. Será? Acho que depois eu vou testar a Sônia pra ver como é jogar de Sônia. Tem um cara... Toque, toque. Desce aí do carro. É, tem 2 vivos, né? 3 na realidade comigo. Agora vai ter 2, que eu vou levar esse papo aqui, não aleatório. Mano, esse cara... Tá com a arma que eu quero. Um SVDzinha. Pra última kill tem que pegar um SVDzada na cara, fi. Na lata, da mulata da sandália de prata. Calma aí, lobo mau. Assim também não, lobo mau. Assim também não, lobo mau. Calma, lobo mau, que eu quero levar você de SVD. Pula na minha, pula. Pula na minha, rapaz. Pula, aleatório. Pula, aleatorinho. Toma na cara, rapaz. Primeira sensibilidade testada com sucesso. Então, família, agora a gente vai estar testando aqui, mano, a segunda sensibilidade. Vamos ver como é que ela tá aqui, né? É, parece que aquela bichinha tá pregante, hein? Deixa eu pegar as outras armas aqui pra nós ver como é que ela tá. Vou pegar um ompzinho aqui, porque minha sensibilidade pra omp é horrível, véi. Bom, bora ver aqui como é que tá a sensibilidade pra omp. Olha isso, rapaziada, como é que tá grudante. Ó. Vai pegar uns peitinhos agora. Mano, é só falar que a sensibilidade tá grudante, que ela, ó, o métodozinho, que ela começa a pegar a peito, mano, impressionante. Mas olha como é que tá, mano, só vermelho. Olha, já esquecendo de falar, rapaziada, essa segunda sensibilidade aqui, mano, é a sensibilidade da Mikasa FF. Então agora a gente vai tá testando aí a sensibilidade da Mikasa e vamos ver como é que ela tá, né, rapaziada. Mas antes, deixa eu passar a sensibilidade aqui pra vocês. Pelo que eu vi lá no vídeo dela, rapaziada, a sensibilidade tava tudo no 100. O botão de atirar era o 57%, mas, rapaziada, eu preferi, mano, usar o 40%. Pra mim, ficou melhor, certo, rapaziada? Ah, rapaziada, a DPI, mano, ela não passou, mas eu vou tá passando aqui pra vocês. A DPI que eu usei pra essa sensibilidade, mano, foi a DPI 900. No talo! Agora vamos testar aqui a sensibilidade da Mikasa e bora ver como é que tá, né, rapaziada? Botei uma skinzinha aqui de mulher, né? Pra gente ficar mulher, mulher. Olha, qual é que gruda? Bora ver como é que tá a sensibilidade da nossa mana Mikasa, né? Pra ver se a bicha tá boa, se ela tá ruim. Já vamos... Olha, o inimigo... Olha, mano, o cara conseguiu me prender. Tô... Mano, meu joelho tá bonito, hein? Mano, esse cara corre mais que eu, velho. Você tá... Já rodei o mapa todinho com esse cara já, moço. Ó, pega o gelo invertido do homem. Vou botar mais gelo, não. Vem na bala, vem. Vem na minha bala, vem. Segura aí, aquele que faz... Nhão. Peraí, aquele que faz... Nhão. Boa, boa, boa pra nós. Bora aqui pro segundo roundzinho, né, rapaziada? 1-0 pra mim. O cara aqui é emulador, rapaziada. Eu tô escutando as teclas, tec, tec. Olha, puxou uma... Puxou uma umpizinha. Bom! Apanhando pra mulher, rapaz. 2-0 aqui pra mim, rapaziada. Vamos tentar fazer o terceiro round aqui, mano. O inimigo já me acertou um tapa na cara. Deixa eu dar uma afastadinha aqui, rilar aquele colete, né? Pra gente não ficar ruimzinho de loot ali. Cadê? Vem. Vem na minha bota. Eu vou dançar. Eu vim jogar o... Vim aqui dançar na bota. Eu vim jogar com a menina da bota. Mano, a minha net de padoca tá em 300, em 200. Nossa, muito capa aqui. Ruxei. Puxei, pegar no soco. Mano, agora ele deu uma fuga muito louca, hein? Porque você tá doido, cara. Pegar ele agora, ó.
Ah, mano, ele tava muito perto, eu não consegui mirar na cabeça dele, velho. Olha, farpando. Você tá achando que só porque você é imobulador, você vai... Ai, você vai... Ai. Ai, tomei na cara. Pera aí, rapaz. Só porque você tá achando que você é emulador, você vai dar na minha cara assim? Ah, mano, esse cara tá cagando demais. Não é possível não, su. Agora eu vou fazer com você que nem com camarão. Tira o corpo e dá um capão. Calma, cara. Ai, deu um peitinho aqui. Girei, um pizinho. Toma na cara. 4-3 pra mim. Você não vai virar não, rapaz. Você tá doido? Toma, move aí. É, rapaziada, eu não posso deixar o cara virar não, mano. 4-3 aqui pra mim. Ele já voou meu capacete aqui. Resolvi pegar uma desertzinha, rapaziada. Porque a desertzinha é só... Você tá ligado, né, mano? É só um tiro. E como eu tô só uma merda aqui, mano, que o cara já me deu 2 capas aqui, eu tô sem capacete. Tem que deixar ele dar um mole, rapaz. Tem que deixar ele dar um mole. Rapaz, esse cara ficou chato, rapaziada. Olha como é que tá meu capacete já, mano. Todo arrancado. Vai pular aqui? Tá achando que eu sou cabaça, é? Tá achando que eu comecei a jogar jogo ontem, que eu não vi você aí? Agora pula aqui na minha, pula. Pula na minha, papai. Mano, essa sense tá muito boa pra deserto. Você tá doido. É, rapaziada, é só manter agora, mano. Tem que manter a... Ai, calma. Ah, mano, pegou no peito, velho. Eu não acredito que ele empatou, safado. Vamos agora aqui pro último round, né, rapaziada? A gente tem que acreditar que a gente vai dar uma lapada nele aqui. Tô tremendo aqui que eu quero ganhar, rapaz. Olha, qual é que eu vou de bocão? Qual é que eu vou de bocão? Quai. Quai. Pulei. Qual é que eu vou de bocão, Su? Tira o gelo aí, Su, que eu vou te pegar e vou dar um presentinho, tá? Mano, eu vou dar uma de 12. O cara, mano. O cara tá nas minhas costas. Safado. Mano, eu vou pegar ele de 12, rapaziada. Tirar meu gelo. 12. Nossa, mano, encaixei. Boa, boa. Se eu não tivesse levado ele aqui, hein, tinha ido de F. Bom, rapaziada, a segunda sensibilidade, mano, tava simplesmente absurda. Ela tava muito boa, rapaziada. Mas agora, mano, a gente vai estar testando a terceira sensibilidade. Pra falar a verdade, rapaziada, mano, essa aqui é a sensibilidade que eu quero mais testar, mano. Que é a do Strong, né, rapaziada? Já dá pra ver que ela tá pegando muito full vermelho. Ó como é que tá. Mano, Strong é um mobile, rapaziada, de que joga de 2 dedos aí, mano. E o cara simplesmente amassa no vídeo dele. É extraordinário, tanto que esse cara joga. Pelo fato do cara jogar de 2 dedos, né, rapaziada? É muito difícil achar uma pessoa aí, mano, que joga de 2 dedos, né? Mas a sensibilidade dele é que tá bem grudante, rapaziada. Agora pegou... Oxe, eu errando os métodos, mano. Acertei? Bom, vou passar a sensibilidade aqui pra vocês. Bom, rapaziada, essa daqui é a sensibilidade dele, certo? Eu achei ela, mano, lá no perfil do Instagram dele. Tava lá nos destaques. Rapaziada, eu fiz uma pequena mudança, mano. Que o botão era 44% e eu botei aí no 47%. Mas pra mim ficou melhor no 47%. Mas testa aí no 47%. No 44%, certo? E a DPI que ele passou foi 960. Bom, rapaziada, antes de a gente começar a testar aqui a terceira sensibilidade, eu venho te lembrar aqui pra você tá deixando o like, rapaz. Deixa o like, não esqueça do like. O like é muito importante. Então, deixa o joinha aí pra ajudar nós. Tamo aqui no chão já, rapaziada. Achei uma MP40zinha. Olha, mano. Olha. Cara safado, mano. Ai, vai me prender. Vai me prender. Mano, olha que esse personagem é muito, muito horrível, mano. Tô muito miado. Nossa, mano, que difícil levar esse cara. Mano, eu tenho raiva desse personagem. O personagem simplesmente te gruda, mano. Você fica grudado igual uma... sei lá o que, rapaz. Uma aranha. Já vimos aqui pra dentro, né? Ver o que rola aqui dentro. Achei uma parafal aqui. Ela vai sentar na parafal. Mais uma panelinha, né? Mano, não tem mais ninguém, mano. Não é possível que não pulou. Olha, só é falar, rapaziada. Tá falando pra você, mano. Olha, safado. Pula. Toma, fica aí. Baiano. Ai, mano. Olha, mano, olha meu colete, velho. Olha meu colete. Bom, rapaziada, no meu mapa, mano, tava, ó, tá apontando aí que tem cara pra cá. Ó a lenda aí fugindo. Puxei. Nossa, tomei um puxadão. Vou ter que pular botando. Nossa, vou me trancar, né? Vou ter a seguração aqui que eu vou sair daqui vivo. Mano, o cara simplesmente me atirou aqui, mano. Levei eu de lá de dentro, ele sumiu. Acho que ele tá pra cá, trocando contra o cara. Ou já foi embora? A lenda aí, ó. A lenda aí, ó. Menos 180. Puxei. Muito bem. Mano, pegou no peito sem querer, velho. Mas levei ele. Ó, tem mais cara pra lá.
Já vou lá daquele modelo, daquele modelo. Rapaziada, cheguei aqui, mano. Tem uma vítima aqui no chão. A lenda ruxou. 72. Errei o gelo. Misericórdia. Foi, voltei. Ai, ai, ai. Mano, como é que esse cara... Vem de bocão, vem. Vem aqui, eu seguro o dedo. Tô nem aí, seguro o dedo, rapaz. Eu seguro o dedo, tá? Seguro o dedo, você se fecha. E lá aqui, né? Porque quase que eu fui, mano. Quase que eu fui. Rapaziada, eu vi um cara, mano, atirando pra cá, mano. Ele tava de VSS. Ó, eu acho que ele tá em cima lá da casa ele. Safada! Pula. Tomou 132. Oxi, voltou pra cima. Net tá boa, hein, amigo? Net tá boa. Rochei, gelo na cara. E bau! Pega o satispulante aí, rapaz! Isso aqui foi fácil, tá, mano? Não tive muita preocupação de levar esse daqui, não. Foi fácil. Tava na paropeba, no sapadinho, Rapaziada, marquei um caboclo aqui, mano. Tá aqui tretando, espero chegar logo pra levar os dois. Ô, levou meu kill, mano. Faz uma coisa dessa não, safado. Olha o gelo, mano, olha o gelo. Então, agora sim ficou um gelo bonito. Agora nós pode continuar nossa gameplay aqui, mano. Deixa eu dar uma luteada nele aqui pra ficar perante a hemorroida das véia. Luteando aqui. Voltei aqui pro... Oxi, mano, eu ia voltar pro meu carro. Apareceu um baiano segurando o dedo. Deixa eu dar uma afastadinha aqui, porque você tá doido. Mano, o cara tá só o ódio do celular, mano. Acho que... Meu Deus, eu pinei tudo. Tem um cara mais pra cá, mano. Tem um cara... Obrigado, Jesus. Obrigado. Faltou só esse daqui agora. Mano, esse cara, eu acho que ele tá de Alp. Dá uma afastadinha aqui. Agora eu não sei se ele tá com aqui fura gelo. Se tiver com a fura gelo é um perigo, rapaziada. Porque seu armazinha é chata, moleque. Você tá doido. Cadê ele, mano? Subiu lá pra cima? Olha uma lenda lá, ó. Olha a lenda lá. Mano, eu tenho que ficar estrefando, rapaziada. Ó, ó, ó. A gente pega agora. Não pegou. Tá um gelo aqui. Mano, é um tiro só na... Olha, mano, joga nessa... Tu vai jogar... Olha, rapaz, tu não joga bomba em não, rapaz. Tu não joga bomba em mim, não. Levei. Só na teta, moleque. Deixa eu lá finalizar. Bom, só sobrou eu e esse cara aqui. Peguei a WM do cara lá. Vamos dar uma de Loud Lorgiana. Rajar esse gelo aqui, proc. Tchup. Tchup. Olha o carro monstro. Tchup. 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 Sai daí, papakill. Sai daí, arretolino. Saia daí, rapaz. Pra te dar uma alpada. Saia. 150. Deitei. Nossa, o cara levou um saco, morreu. Vai levar no peito. Vai levar no peito. Mano, ele tá segurando o dedo. Ele tá de Mag 7. Toma o peitão aí. Rapaz, vou deixar levantar porque eu dei peito, mano. Não, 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 um cara que dá peito não é elegante. Sai daí pra você tomar um 150. Nossa, meu Deus, eu tiro. Vou pular daquele modelo. Bom, bom. Ah, mano, pegou peito de novo, velho. Buia pra nós, rapaz. Muito fácil. Muito, não, muito. Estamos aqui pra testar a última sensibilidade, né, rapaz? É da sensibilidade do Freestyle Prey, mano. Vamos ter o primeiro contato com ela aqui. É, mano, bora ver aqui, eu tava jogando com a DPI muito alta, agora eu dei uma baixada na DPI, que a DPI desse freestyle aqui é bem baixinha. É, nada que um treininho faça a mira ficar daquele modelo, ó, já tá grudante, rapaz. Deixa eu pegar umas outras armas aqui, rapaziada, e logo depois eu vou estar passando as configurações pra vocês. Vamos ter aqui o primeiro desenvolvimento periculoso aqui com a arma pra nós ver como é que ela tá perante ao desenvolvimento do dólar americano. Rapaziada, a bicha tá grudante. É só falar que tá grudante que começa a pegar peito, é impressionante. Ó, eu dei um capinha ali. Outra aqui, assim está até... Pô, rapaziada, vamos tá testando ela de verdade, aí a gente vai poder falar como é que ela tá, né? Mas, pelo visto, ela tá grudante, ó. Ó. Bom, vamos parar de palhaçada aqui, né, rapaziada? Então, vou passar a sensibilidade aqui pra vocês. Sensibilidade que ele passou lá no vídeo dele é essa. O botão de atirar é o 34%. E a DPI, rapaziada, por incrível que pareça, mano, o primeiro freestyle que eu vejo passando uma DPI baixa. A DPI que ele passou lá no vídeo dele, rapaziada, é a DPI 720, mano. E agora a gente vai tá parando de enrolação aqui e vamos tá testando a última sensibilidade aí. Bom, né, já estamos aqui com a última sensibilidade, bora ver o que vai rolar aqui pra nós, né, nesse X1. Tomara que a gente tenha caído com um cara aqui em sã consciência, né, porque tá de...
difícil achar um X1 que os caras jogam normal. Só tem louco nesse jogo, rapaz. Olha, errei, foi rude aqui já. Errei, foi rude, mas... Calma aí, Cresvalino, que tu vai tomar só o pulante. Só o tapa na cara da... Tapa na cara de toda... Nossa, a bala aqui foi bonita, hein, rapaziada. Agora vamos tentar pegar ele de 12. Nossa, pensei que ele ia pular, eu ia acertar um sat nele pulante. Vou tentar pegar ele aqui por cima. Mano, esse cara... Muito... Eu quase não tô vendo o cara, mas ele é rapidinho até, né? Ó, você tem um sats nele. Peitolas. Me acertou um sats também. Tu rilo daí, eu rilo daqui, vai. Tu rilo daí, eu rilo daqui. Não vou nem te atirar. Já atiste ninguém, leva ninguém. Vou pegar ele de deserte. Então, toma na boquinha da garrafa. Vai sentando, vai quicando. Na boquinha da garrafa, vai sentando. Chegamos aqui no terceiro round, né, rapaziada? Vamos tentar alvejar o inimigo aqui com a nossa bala flumejante perante os direitos autorais do YouTube. Vamos pegar ele aqui agora. E bom. Passa, vai. Mano, eu vou pegar ele pulando aqui, quer ver? Top. Ah, eu tava muito longe, mano. Tava muito longe. Nossa. Ah, vou puxar uma pizinha. Vou puxar uma pizinha aqui pra ver o que que rola. Puxar uma pizinha. Fui, voltei. Nenhum pi. Corre não, doido. Outro não corre de quem? 57. Ruxei, tô nem aí. Ruxei muito. Nossa, me travei ali o gelo. Ó, acertei um sats. Foi, eu levei ele no peito, mas acertei dois sats. Vamos agora aqui para o quarto round, mano. Que raiva, velho. Eu não tô dando. Eu tinha uma 2x tão boa, agora minha 2x tá péssima. Nossa, tomei na cara. Mano, tu tá achando que só porque tu é mobile tu vai bater em mim, é? Gruda aqui na minha cargolândia aqui que tu vai ver o satisfatório. Pular de 12. Pular de 12. Vou pular de 12. Vou pular de 12. 12! Mano, pai, joga muito esse jogo, você tá doido, mano. Olha assim, você tá muito bom. Mano, o cara me deu um sats, rapaziada. Deixa eu dar uma... Olha, mano, ele tá pulando igual um canguru. Vem cá, macaco, que eu te pego, rapaz. Gelo. Calma. Calma aí, eu vou te pegar, doido. Você tá correndo atrás de mim. Por quê, rapaz? Só porque você acha que você me deu um sats, você vai me levar, é doido? Pula aqui comigo, vem. Pula aqui em cima, pula. Mano, como é que eu não acertei esse sats? Minha mira tava na cabeça dele, velho. Mas eu pego ele aqui agora, ó. Ah, pegou no peito. Um satsizinho. Toma. Nossa, que gelo, mano. Ah, oh, rapaziada, o cara não aguentou não, mano. Quitou. Ah, estragou o resto do vídeo, rapaz. Aí, não, rapaz. Você complicou a minha vida, tio. Ai, mano, eu queria terminar em X1, mas o cara acabou e quitaram. Que cara sacana, velho. Ué, não pega método aqui não, rapaziada. Porque a mira tá na cabeça, ó. Quando a mira pega na cabeça, ela atira, oxi. Que isso? Que isso, rapaz? Que isso? Que isso? Que isso? Tá contra os métodos? Bom, todas as sensibilidades foram testadas aí, mano. Todas estavam muito boas, rapaziada. Mas o vídeo vai acabando por aqui. Deixa seu like aí pra gente continuar com o nosso conteúdo, né, rapaziada? Então é isso. Muito obrigado por quem assistiu até o final aqui. E tô indo embora, rapaz. Tô vazando. Tchau!